Bem, gente, me encontra aqui em Contagem. Hoje eu vou dobrar a língua do coleguinha meu, nosso amigo Amaury, que falou que as festas acabaram. Bem, Paulinho Navarro fazendo 30 anos, eu estou aqui hoje aqui num buffet comemorando 20 anos que tem uma história. O Augusto tem uma história, como a Márcia também. Eu estive aqui há 5 anos atrás, já era uma alegria, a sociedade toda presente aqui de Contagem. E aqui hoje, tudo de bom, temos atrações musicais e você compartilhando isso também com os necessitados. Hospital do Baleia. Parabéns para você, para a família que eu estava vendo ali e também com as atrações que eu queria que você anunciasse aqui para o nosso telespectador que ele vai ver depois. Ok, boa noite, Paulo, boa noite a todos. São 20 anos de Augustos e é uma luta muito grande, mas o senhor tem me sustentado e graças a Deus, né, nós estamos aí mais uma vez comemorando em prol do Hospital da Baleia. Nós vamos ter o Renan e Rafael, né? Que é uma dupla nova, com muita competência e um pessoal com muita carinho e carisma com os seus fãs. E depois o Eduardo Costa, que é uma pessoa maravilhosa, que também fez parte de Contagem, né, no início da carreira. Vou situar aqui. Aqui é um palco de todos os grandes eventos da cidade, né? Sim. Mesmo porque a dimensão aqui, isso é um espetáculo. Você para manter um negócio desse aqui, quantos metros quadrados nós temos aqui hoje? Na verdade, de espaço são 1.000 metros, né, para evento. Com estacionamento para não sei quanto. Isso, estamos construindo agora um espaço para capela, que é uma capela para realização de casamento no local. Ah, integra já. Integra. Nós trabalhamos com empresariais, sociais, né, com casamento e 15 anos. Ar-condicionado, sim, tudo. Sim, tudo muito bacana. Bem refrigerado. E o buffet? O buffet é só seu? Buffet Augustos todo, também, decoração toda ele. Do Augustos, mobiliário do Augustos, tudo é realizado pelo Augustos. Tá. E no túnel do tempo, 20 anos atrás, começou como? Ah, nós começamos uma portinha, bem pequenininha. Você mesmo, ralando? Eu mesma. Tá vendo? Eu mesma. A família sozinha? Na verdade, os meus filhos, né, eles eram muito pequenos. Então, assim, meu esposo me ajudava, só que trabalhava em outra empresa. Mas sempre que ele pôde, ele sempre me ajudou. E hoje ele já está aposentado, continua me ajudando. Parabéns para você. Obrigado, boa festa. Querido. Obrigado a vocês. Tudo bom para você. Parabéns. Obrigado, querido. Um beijo. Gente que faz pelos outros. Quem é que faz? Hospital da Baleia, né? Com certeza. O Hospital da Baleia faz muito há 75 anos. É bacana, né? A gente vê isso muito. Não só a Belo Horizonte, que a gente tem um jantar tradicional, mas a sociedade, a Márcia aqui, todo mundo se mobilizando também para uma causa que é bacana, essa gentileza humana, né? Essa solidariedade, né, que a casa, né, tem com o Hospital da Baleia, é uma honra representar, né, a nossa presidente nesse evento, né, há 5 anos nós somos agraciados. Lembra o nome dela aí, ó. Tereza Guimarães, né, que não pôde estar presente, mas estamos aqui a representando e é um prazer. A gente não cansa de lembrar que a causa é mais do que nobre e ela beneficia muita gente, né? Contextualiza quem são os beneficiados exatamente por todas as doações, por toda a mobilização em prol do Baleia. Bom, como eu disse, o Hospital da Baleia fez 75 anos esse ano. São anualmente feitos mais de 600 mil atendimentos. Nós atendemos por volta de 88% dos municípios mineiros, então uma população expressiva. E isso é traduzido em atendimentos em quimioterapia, radioterapia, sessões de hemodiálise, cirurgias oncológicas, tratamento de fissuras labiopalatais. São milhares de pessoas atendidas diariamente numa área extensa, por volta de quase 3 milhões de metros quadrados a serviço desse trabalho. É feito com muita seriedade e com muito apoio da sociedade mineira, inclusive agora aqui da casa, da Márcia, né? O Hospital da Baleia é praticamente dedicado ao atendimento do paciente do SUS, né? Um paciente carente que precisa desse apoio. E hoje, né, esse evento aqui é muito importante para a gente porque reforça o apoio de toda a comunidade, né, que acredita no nosso trabalho. Parabéns para você e toda a equipe lá. Obrigadão. Obrigado. Obrigado.
Eduardo fazendo e acontecendo em prol daqueles também que necessitam, né? Qual é o caso aqui hoje desse buffet que tem uma causa também nobre, independente de merecer todo aplauso. Paulo, primeiro um prazer estar no seu programa, muito obrigado, sou seu fã, te adoro. Vou chorar. Um beijo aqui a todos os seus telespectadores, já te assisto desde que Noé embarcou os bichos lá na arca na época. Eu pensei que era criança pequena em Barbacena. Olha, muito prazer estar aqui com você, muito obrigado. Assim, eu acho que todos nós temos que fazer a nossa parte... É, em prol daquelas pessoas que precisam. Hoje com a causa da Márcia. E hoje, né, com a Márcia fazendo esse aniversário do buffet dela aqui, que é uma beleza, é um negócio maravilhoso. Ajudar o Hospital da Baleia, que a gente sabe que está precisando. Aliás, eu acho que os hospitais de Belo Horizonte, de Minas Gerais... Não todo aí. Não todo, está precisando de ajuda, né? Boa sorte aí, tudo bom, Brasil. Obrigado, Paulo, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado pela oportunidade. Obrigado. Um beijo aos seus espectadores, valeu. Só tem que agradecer ao Privé Custo e principalmente a Márcia. Eles tiveram um carinho muito especial conosco, nos acolheram, né, principalmente com relação aos nossos convidados. Hoje, praticamente, estamos comemorando 6 anos, com relação principalmente à questão do sabor, né, a questão principalmente da qualidade. Contagem tem que se orgulhar muito da Márcia e do Augusto. Márcia é uma guerreira. A Márcia começou com o buffet numa casinha simples no centro de Contagem, com um trabalho brilhante e de excelência, conseguiu construir esse império hoje que é o buffet Augusto, e está de parabéns. Todos que trabalham hoje, a grande referência em Contagem, Augusto Buffet. A Márcia realizou meu sonho agora em abril, dia 6 de abril. Foi o sonho da festa da minha filha de 15 anos. No dia que ela nasceu, eu comecei a planejar a festa dela. E foi agora em abril, ela realizou o nosso sonho totalmente. Ela fez com que a festa que eu imaginei superasse 100 vezes. Então, assim, eu tenho uma gratidão eterna pela Márcia. Hoje, estar aqui nos 20 anos dela, do salão dela, da luta dela, é um orgulho para nós. Eu só tenho assim a agradecer muito.